11h35 da manhã aqui em Brasília, terça-feira, 27 de agosto de 2019. O que está acontecendo neste momento, ao vivo, flagrante, edição extraordinária, brasileiros do país e fora do país, meus únicos patrões, literalmente é o que a maioria da população brasileira gostaria de fazer: quebrar esse Senado aqui. Olha o barulho, gente, preste atenção. Aqui acima dos gabinetes, no, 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 no espaço Teotônio Vilela, não é isso? isso? Na ala Teotônio Vilela. Mas assim, é um barulho, olha aí, vai começar a ter, eu paro de falar. Estão quebrando isso aqui há um mês, porque é reforma em todos os gabinetes, é, é troca de móveis, é troca não sei do que, de mesa. Ah, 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 ah. Como é que você trabalha? O teto. Cadê? Olha o teto. Espera aí. Daqui a pouco tem mais. Olha aí. Mas realmente a maioria da nação brasileira hoje gostaria de quebrar os pratos desse Senado, né? desse Congresso Nacional. Primeiro que o presidente da Câmara Federal, Rodrigo Maia, né? acusado de corrupção, de tudo, caixa 3. Polícia Federal, não é denúncia do Ministério Público para alguém dizer, não, isso é apenas uma denúncia do Ministério Público. Não, é Polícia Federal que foi lá entregar para ele. Olha aí, olha aí. Ah, Está aumentando? Quer que eu tiro o microfone? Não. Olha lá. É pá, pá, hein, Renata? A Renata ela ela, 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 ela ela já não tem nem ouvido mais. Olha aí. Não é possível mais de um mês de reforma? Reforma do que aqui? O que tem que reformar aqui? moia de muita gente. Exemplo: o presidente Rodrigo Maia da Câmara Federal, ele tinha que se afastar do cargo dele, minimamente ético fosse ele, saio do cargo, né? vou provar a minha inocência e provando eu volto, não provando eu renuncio. E amanhã é a votação do aumento do fundo partidário. Do dinheiro seu que você vai pagar no ano que vem, eleição de vereadores e de prefeitos, quase 4 bilhões, na verdade 3 bilhões e 700 milhões. É um aumento superior a 100%. Isso revoltou o Brasil inteiro. Quando eu entrei ontem nas 30 redes sociais do Cajuru, em edição extraordinária, para essa bomba, essa dinamite, né? indignação total, o Brasil inteiro comentando. Como é que pode vocês pagarem a eleição de vereador, de prefeito no Brasil inteiro? Ah, olha aí. Ah, Ficar quieto agora. Olha aí. Const... Quantos pedreiros tem aqui nesse momento? Um 100. Está oh. dando para ouvir? Laerte. Está, Vitor? Perfeitamente? Olha aí. Olha lá. Oh. Oh. É isso que a maior parte da população brasileira gostaria de fazer, literalmente: quebrar isso aqui, quebrar os pratos daqui, quebrar telhado, quebrar tudo. como gostam de gastar o dinheiro seu. É para reformar gabinete, reformar não sei o quê. Olha, olha. Ó. Ó. <laughs> 3 bilhões e 700 milhões. Fundo partidário, fundo eleitoral para o ano que vem. Depois tem de novo mais bilhões para eleições presidenciais, ao governo. Olha aí. Não para, não. Não para. É o tempo inteiro. Já tem mais, de mês, né? <laughs> mais de um mês isso. É. Por isso que eu não aguentei hoje. Não, do recesso só nós estávamos aqui, né? O recesso parecia de propósito. Certamente o presidente do Senado, Davi Alcolumbre, que está morrendo de raiva do Cajuru, porque realmente o o pau nele, com a decisão dele de que não vai ter CPI da Toga, porque isso paralisaria o Brasil, essa opinião ridícula dele. Né? Então, de certo, ele pirraçou o com Cajuru, como eu era o único senador a trabalhar nas férias, nos 15 dias aqui, aí o trem pegava fogo, né? Era. A era bitoneira que fala, né? A era bitoneira toda hora, os gabinetes aqui do lado reformando: tira, tira, tira mesa, tira sofá, tira não sei o quê, bota geladeira, hein? Aliás, entre no portal Transparência, venham aqui no Senado, quem quiser, jornalista, quem quiser. Pergunte se o gabinete 16 pediu uma agulha para reformar aqui, de reforma. Reformar o quê? O gabinete já é uma, já é uma coisa de louco? Aí, não para. para ler, pra escrever. Claro, prejudica a pessoa que está preparando um projeto, preparando um pronunciamento como o meu de hoje na tribuna. Olha. Ó. Oh. Parece que eles estão vendo a gente ao vivo. E aí resolveu, hein? <laughs> Hã? Que que é isso, gente? Que tem? O povo fica doido, né? Esse Cajuru é louco. Não sou louco, não. Eu sou realista. Olha aí. Olha. Vem cá, vamos anunciar. Hoje estreia o podcast do Cajuru. Boca Livre do Brasil. Você sabe? Explica aí. O que é um podcast? Lá você então, isso. eu sei, eu vou, eu vou fazer um comentário diário. Isso. Mas como é que a pessoa tem acesso a um podcast? É, tem plataformas como o Spotify, o Deezer... O Spotify? Uh -huh, o Deezer... Que como é que chama? Deezer. Deezer? É. Deezer? Sport, Spot, Spotify? É Spotify. Mais são os mais famosos. Isso. Aí, ali a pessoa tem condição de obter o podcast do Cajuru. E de ouvir o com um comentário meu. Do é do isso? Deezer. Boca Livre. Boca Livre com o carro, viu? Boca Livre. Pode ouvir na hora que quiser. No Pode carro, ouvir na hora que quiser, 24 horas, uhum. dentro do carro dele, na hora que ele quiser. Isso, é isso? isso? É como se fosse um aplicativo. Isso. Mais ou menos é isso, né? Vamos, vamos, vamos falar com isso aqui, né? Porque isso aqui, isso aqui irrita, não? Não? Irrita, de repente, você, nosso único patrão aí do outro lado. Não? Você do Brasil, fora do Brasil, veja o que é um Congresso Nacional. Estão perguntando se o fundo eleitoral, ele é, é, é? legal. Claro que é ilegal, ué. Fundo eleitoral não poderia existir, gente. Isso é, uma, isso é um tapa na cara da sociedade brasileira, né? como diz o meu irmão da Atena, porque eu dou crédito, né? Porque tem muita gente que fala, um tapa na cara. Mas quem criou isso foi o da Atena. É igual Me Ajuda aí. Quem criou foi o Cajuru, como o da Atena dá crédito para mim. Né? Então, é, é, um, é, um, é um negócio escandaloso, legal. Como é que é legal você, aí do outro lado, na situação que você de repente está vivendo economicamente nessa crise. Porque o dinheiro é seu. 4 bilhões é 40% da economia da reforma da né? 40% da economia da reforma da previdência que eles querem de qualquer maneira, né? Prejudicando aquele que não tem, os pobres. Perfeito? Privilegiando os ricos, né? E aí Vai para quase 4 bilhões, o fundo partidário, que é o fundo eleitoral para as eleições municipais do ano que vem. Não poderia ter jamais. Agora, como isso, isso aí ninguém vai concordar comigo? Porque eu amanhã vou dar essa opinião. Que para mim não devia ter nem um centavo. Cada um que faz a sua campanha. Campanha tinha que ser em rádio e televisão, até porque não é de graça coisa alguma. É mentira dizer horário gratuito. Mentira! As rádios e as televisões. Elas têm anualmente um desconto nos impostos que elas pagam para ceder o horário aos políticos durante as eleições. Você sabia disso? Então, não sabia. É jornalista e não sabia. Então, é mentira essa história de horário gratuito. As televisões e as rádios têm impostos descontados, ou seja, um perdão fiscal em troca desse horário. Para mim, campanha eleitoral tinha que ser só ali. Sem maquiagem, sem produção, sem nada externo. O cara vai lá desse jeito aqui e fala, faz a proposta dele e diz por que ele quer ser candidato. Só isso tinha que ser. Só tinha, não tinha que ter santinho, tinha que ter nada. Tinha que, ser, tinha que ser assim. Aí não, aí vocês vão pagar quase 4 bilhões no ano que vem para eleger vereadores e prefeitos. Isso é brincadeira. Então, como é, isso é impossível acabar. Ninguém consegue acabar com a mamata aqui, porque depende do voto de 594 parlamentares. São 513 deputados federais e 81 senadores que vão votar amanhã. O voto do Cajuru, vocês já sabem, né? O Brasil vai ver amanhã, né? Aí, como é impossível essa posição minha, acabar de vez com esse fundo eleitoral, que é hoje de 1 bilhão e 700 milhões e que agora vai para 3 bilhões e 700 milhões. E é claro, vai ser aprovado. Né? Vamos ver quem é que vai votar a favor e quem é que vai votar contra. Amanhã é dia de botar foto de cada um, né? Quem votou a favor, quem votou contra. Amanhã é dia. Explodir nas redes sociais, viralizar, tudo tal, né? Então, é, pelo menos poderia o quê? Congelar. Congela por 10 anos. Não é isso? A reforma da Previdência não é para fazer uma economia por 10 anos? Então vamos economizar, ué. Não vamos dar essa fortuna, esses bilhões, para eleger Vereadores, prefeitos, amanhã governadores, presidentes, presidente, né, senadores, deputados estaduais, federais. Vamos congelar por 10 anos esse valor de 1 bilhão e 700 bilhões. O certo era acabar. Como isso não existe, não tem chance, então congela. Agora, aumentar mais de 100%? Ah, aí. Ou então que se aumentasse, que se, for, se é para aumentar, querem quer uma outra solução? É para aumentar? Aumenta de acordo com o seu salário. Quanto que ele foi aumentado? Concorda? Boa ideia ou não? Hã? Gostou da ideia? O que, que é? O, o, o aumento. Qual foi o aumento? O salário mínimo aumentou 9%. Quanto? 9%? Então, o salário mínimo aumentou 9%. Em dois anos. Em dois anos. Então, aumenta-se de acordo com o salário mínimo o tal do fundo eleitoral, tal do fundo partidário. Por que, que ele tem que aumentar mais de 100%? E o trabalhador, o salário mínimo em dois anos aumentou para R$ 998,00. 9% em dois anos. Bom, chega aqui, hoje eu preciso ficar calmo, daqui a pouco eu tenho um troço. Né? Aqui é difícil, aqui é, casa de, aqui é, aqui é fábrica de louco. Né? Para quem acha que o juro é, é. Ah, o juro é louco, eu estou ficando mais, então, amigo. Só que eu não sou ladrão. Ladrão eu não sou, não, meu amigo. Minha vida é, a minha vida é um livro aberto. Meu CPF, todo mundo sabe, eu falo ele é no ar. Minha vida é um livro aberto. A única coisa que eu tenho na minha vida, a única coisa que eu tenho com 58 anos de idade pendente, é a casa da minha mãe lá em Cajuru, porque um sujeito vendeu um material de construção superfaturado para mim, e o Datena e o Shahin Zayer, que todo mundo conhece em Ribeirão Preto, foram lá ver e disseram, Cajuru, você pagou aqui um absurdo. E aí evidentemente eu fui brigar com o cara Aí o cara entrou na justiça querendo tomar a casa da minha mãe Eu já falei, pode ficar com a casa, não tô nem não Eu não nasci com casa Quando eu morrer a casa não vai entrar no caixão E a minha mãe mesmo não nem não Sou filho único, pronto, acabou Pode ficar com a casa É a única pendência que eu tenho na minha vida O resto é para pegar a minha vida, levanta o que você quiser Livre, né? Livre, graças a Deus Entendeu? Então eu posso falar o que eu quiser Não tem nada para esconder na minha vida Agora graças a Deus pararem." É por causa do almoço? Ah, é verdade. A Renata Daira é terrível. Eles foram almoçar. Então é isso aí. Agradecidíssimo. Voltamos a qualquer momento de edição extraordinária. É uma e meia? Uma e meia da tarde, a primeira edição do Telejornal La Voz do Senado. Eu não quero nem falar. Não, participar eu vou, evidente. Mas a apresentação da Renata Dairo, porque... E se tiver esse barulho? Agradecidíssimo.